Estamos de volta com muito mais ao vivo, direto de São Sebastião, aqui no PIR da Avenida da Praia. A cidade está sendo limpa enquanto o prefeito está aqui conversando com a gente. Junto com a gente também o jornalista Otávio Baldin, que daqui a pouquinho, às 10 para as 7 da noite, comanda o Band Cidade Segunda Edição. Prefeito, a gente falou sobre os desalojados, as casas que desabaram, de todos esses problemas que aconteceram aqui. A gente quer saber, tem muitas perguntas nas redes sociais, agradecendo a participação do pessoal aí no Facebook, sobre a limpeza do centro, da Avenida da Praia. O senhor acredita até quando nós vamos estar com a Avenida da Praia 100% limpa? Olha, Abel, nós não temos uma previsão definitiva, mas o fato é, tem mais de 600 pessoas trabalhando já na limpeza da cidade, cerca de 70 equipamentos de grande porte, máquinas, caminhões, enfim. E nós estamos agora, nesse momento, a limpeza grossa já foi feita, 40 centímetros de lama por toda a região central, tendo em vista que todos os córregos transbordaram simultaneamente. E nós estamos fazendo agora a limpeza das galerias e das drenagens novamente. Toda a macro e a micro drenagem do município sendo reestabelecida. A toque de caixa, todo mundo na rua, cerca de 600 pessoas, num trabalho nunca visto pela cidade de São Sebastião. Nós estamos trabalhando intensamente, com muita parceria dos comerciantes locais, dos empresários, todo mundo ajudando. Nós tivemos cerca de 10 mil casas atingidas pelas enchentes, nós estamos ajudando essas famílias, ajudando nas limpezas, distribuindo material também, de produtos de limpeza, material de limpeza para essas casas, e todo mundo numa força-tarefa. Cerca de 80% da região central já foi limpa. Mais de 50 toneladas de lama retirada das ruas da Vila Amélia e região central. Aqui a Rua da Praia, todas a limpeza já sendo feita com força total. Foram 27 bairros atingidos e o Fundo Social de Solidariedade está aí arrecadando água, produtos de limpeza, produtos de higiene. A gente está com uma campanha também no ar. Quem está acompanhando o programa está acompanhando no break comercial. As doações ainda estão sendo aceitas, né, prefeito? Claro. Aliás, eu quero aqui parabenizar a Michele, minha esposa, que fez um trabalho espetacular coordenando todas as equipes no sentido de arrecadar mantimentos, produtos de limpeza e de fazer a distribuição. A equipe toda muito bem, e produtos de limpeza, produtos de higiene pessoal ainda são muito bem-vindos para que a gente possa atender a população com muito carinho e, claro, prefeitura, poder público sempre presente. Você que está fora aqui de São Sebastião e quer fazer sua doação, entre em contato com o Fundo Social de Solidariedade. Eles têm como buscar aí na sua cidade, e em São José dos Campos tem um posto de coleta no Lions Club. Otávio Baldin, temos muitas perguntas e participações, né? Bastante gente participando, Abel. Também as pessoas com outros questionamentos, aproveitando a oportunidade e a presença do prefeito aqui no Muito Mais. Olha, pessoal da Praia das Cigarras, o pessoal está acompanhando o Muito Mais. Tem a Janaína, a Cristiane, o Júlio. O pessoal quer saber, prefeito, com relação ao número de ambulantes na Praia da Cigarra, né? Se há uma previsão para reduzir o número de ambulantes, que eles consideram a praia pequena e o número de ambulantes um pouco maior para o tamanho da praia. Olha, no ano passado nós refizemos a lei municipal que estabelece o número de ambulantes e reorganizamos toda essa questão no município. Esse ano os ambulantes passaram por treinamento da vigilância sanitária, passaram por um treinamento junto ao SEBRAE e nós estamos agora fazendo a troca, a permuta dos carrinhos. Estamos retirando todos os carrinhos que não atendiam as questões sanitárias, dando carrinhos novos, uma parceria, um chamamento público que a Prefeitura Municipal fez, e essa reorganização, o reenquadramento do número de ambulantes, do número de cadeiras e de guarda-sóis nas praias. Uma fiscalização intensa, uma parceria com a Sociedade Amigos de Bairro e, claro, lei nova, momento novo, tudo isso sendo reorganizado. Eu espero que nos próximos dias aí a gente tenha uma estrutura ambulante melhor do que a antiga que tinha o município de São Sebastião. Tá certo, prefeito. Bom, enquanto a gente vai separando mais perguntas aí da sua participação, mande as suas perguntas. O que o prefeito não puder responder aqui, com certeza a equipe de comunicação responde para vocês através do Facebook. A gente vai acompanhar o A Vida é para Todos de hoje. Olha só. Gente, hoje eu vou conversar com uma mãe que teve uma cesárea desnecessária, sofreu alguns abortos e quando engravidou de gêmeas e conseguiu ter o parto humanizado que ela tanto queria. E essa mamãe é Ana Cláudia. Ana, como é que foi você decidir ter esse parto humanizado depois dessa cesárea? Na verdade, eu sempre quis esse parto humanizado, só que eu não sabia. Eu achava que bastava querer. E durante o pré-natal da minha primeira filha, eu acabei sendo levada para uma cesárea que não foi necessária, que me
foi muito traumático, me deixou muito triste. E depois fui buscando novas informações e encontrei o mundo do parto humanizado. E decidi que da próxima vez ia ser assim. E quando foi assim, com as gêmeas, como é que foi? Porque você não conseguiu só o parto humanizado que você queria, mas com duas, de uma vez só. Sim, foi. A gente já sabia que ia ser humanizado. Aí, e a princípio ia ser domiciliar. Aí eu descobri que era gêmeos, precisou ser hospitalar. E durante o percurso, no final da gestação, uma das bebês teve um probleminha, aí a gente precisou induzir. Mas mesmo induzindo, foi tudo com muito respeito e eu consegui ter as minhas filhas pelo parto humanizado e parto normal, da forma como eu queria muito. E aí você se tornou doula, né? Você se inspirou. Como é que foi para você querer se tornar doula? Então, durante o meu processo de parto, a minha doula foi muito importante. E eu vi o quanto isso podia ajudar as mulheres e eu queria isso para mim. Então eu fui atrás do curso, eu me formei como doula, eu já acompanhei 5 gestantes, tenho mais algumas gestantes. Hoje eu também forneço uma roda de informações para gestantes e eu quero ajudar as mulheres, é muito gratificante. Se você também está em busca de um parto humanizado, corra atrás de informação, atrás de uma equipe familiarizada com o tipo de parto, que tudo vai dar certo. E agora a gente vai para a dica. A dica de hoje é um produto que eu acho que é indispensável para todas as mamães e tem que ter na lista do enxoval. Já salvou minha vida muitas vezes e ajuda muitas mães. É o aspirador nasal da Momo. Ele me ajudou muito quando os geminhos ficam resfriados e o nariz fica bem congestionado. Quando eles passam mal, vomitam e ficam com o nariz ruim. Então você aspira o narizinho deles e eles ficam bem, respiram melhor. Outro produto super legal da Momo são as mamadeiras térmicas. Elas são de aço inox e elas reservam o líquido quente por até 6 horas. Então é super prático para passear. E você ainda pode levar eles nessas cases que são super estilosas e combinam com a mamadeira. E também, para você que gosta muito de sair com seu neném, tem a colher alimentadora. Ela é de silicone. Você coloca a comidinha pastosinha aqui e leva ela fechadinha. Não vai vazar na sua bolsa. E quando você precisar dar pro seu neném, você só tira e ele já vem com uma colher acoplada. Então você alimenta seu neném sem sujeira e com praticidade na rua. Semana que vem, Nicole Oliveira está de volta com mais um A Vida é para Todos, sempre com uma história emocionante. Aliás, semana que vem nós vamos contar a história dela aqui no programa. O prefeito Felipe Augusto continua aqui com a gente e o Otávio Baldin acompanhando aí esse volume de perguntas, muitas participações através do Facebook. Aliás, tem um grande amigo seu assistindo, o secretário do governo do estado, Clodoaldo. Que está nos acompanhando. É um grande amigo, Clodoaldo, um homem público muito íntegro, participa da gestão do PSDB há muito tempo. Quero mandar um abraço aqui pro Clodoaldo. Tá certo. Vamos lá, Baldinho, temos perguntas aí, tá bombando. Tem mais uma pergunta aqui que chegou pra gente da Paula Chaves, do Centro. Disse que assistiu o Band Cidade na semana passada, prefeito, e quer saber como que vai funcionar o poupa-tempo municipal, como é que vai ser o serviço público, a aquisição do prédio, os detalhes aí desse investimento aqui para o município. Olha, a Prefeitura de São Sebastião está em fase final de aquisição do prédio da nossa Caixa. Antiga nossa Caixa, o banco foi fechado, o banco era do governo do estado. Esse prédio fica na Avenida Guardamor, região central, e vai abrigar o Poupa Tempo Municipal. Todos os serviços públicos municipais serão instalados ali. Nós já estamos com o projeto pronto, tanto o projeto de tecnologia de informação para deixar um prédio moderno, organizado, quanto o projeto de reforma. Isso vai ser iniciado agora, nos próximos dias, e com certeza o cidadão sebastianense terá a condição de ter um serviço rápido, moderno e, claro, com todo o conforto na região central do município. Daqui a pouquinho o prefeito vai responder uma pergunta aqui da Sabrina Moraes Pereira, que fala sobre o plano diretor. Mas agora a gente vai descobrir mais sabores hoje aqui no nosso Muito Mais. E a convidada de hoje é a nossa querida Thaís Okamoto. Olha só. Boa pergunta. Olá pessoal, meu nome é Thaís Okamoto, sou chefe de cozinha e proprietária do Empório Peixes e Companhia. É por isso que hoje eu estou aqui para ensinar um pão de queijo da fazenda, maravilhoso, recheado com camarão. E lembrar de fazenda para mim é muito fácil, porque todas as minhas férias foram na fazenda. O que é gostoso da fazenda é isso, é a gente valorizar o que é simples, porém saboroso. E é para isso que a gente está aqui hoje. Vamos lá?
Primeiro, pegue uma frigideira de teflon de preferência, porque para não ficar grudando. Vamos colocar um fio de azeite, então nós vamos colocar a cebola picada e vamos suar. Depois nós vamos colocar o camarão. Eu trouxe aqui hoje um camarão sete barbas. Depois de colocar o camarão, a gente vai dar o ponto nele, que no que ficou rosa já tá bom. Logo em seguida, nós colocamos o tomate picado, de preferência sem casca, né, sem pele. Colocamos o tomate, vamos refogar. Logo em seguida, coloco o cheiro verde. Vou colocar um tiquinho de vinho branco para aromatizar. Sal, pimenta do reino branca, o ideal é que seja moída na hora, essa que a gente vai usar. E para dar o toque final, um tiquinho de flor de sal moída na hora também. Olha isso, gente! Olha como cresceu esse pão de queijo! Obrigada pelo convite, eu adorei estar aqui com você na sua cozinha, foi uma delícia. Esse pão de queijo da fazenda é muito gostoso, adorei mesmo a experiência. Vamos lá experimentar? Eu quero mandar um beijão especial para Thaís Okamoto, que arrasou nesse pão de queijo com camarão. Eu experimentei, viu, gente? Foi gravado, mas eu comi, que eu sou desses. E, ó, você já conhece os deliciosos pães de queijo da Fazenda da Massatung? Não? Ah, então você precisa experimentar, porque é uma delícia! Imagina aquela receita de pão de queijo da vovó? É aquela, da vovozinha, sabe? Feita na cozinha da fazenda, com ingredientes fresquinhos, selecionados e de alta qualidade? É, o Charles Tung e a equipe arrasa. Então, você tem que imaginar o sabor. Então, esse é o pão de queijo da fazenda. Macio, super gostoso. Os pães de queijo da fazenda estão disponíveis nas versões 10, 20 e 50 gramas. E a Massatung traz também os mini salgados prontos. Quibes, coxinhas, bolinhas de carne e queijo. E sabe o que é melhor? Já vem frito. É só levar no forno e pronto. É rápido, sem sujeira, muito saboroso. Você encontra essas delícias no Tenda Atacado mais próximo de você. E se o seu negócio ainda não tem os produtos da Massatung, você está marcando bobeira. Não perde tempo, não. Acesse agora massatung.com.br ou Massatung Congelados no Facebook. Massatung, da nossa cozinha para todas as mesas. Prefeito, a Sabrina Moraes Pereira disse o seguinte, que o povo está desesperado há anos esperando um plano diretor atualizado. O senhor vai atualizar esse plano diretor? Sim, nós já retomamos o plano diretor, que foi discutido em diversas audiências públicas pela gestão passada. Já retomamos, fizemos o envio para a Câmara Municipal de São Sebastião e a partir de agora começam as reanálises, a apresentação de emendas e, claro, iremos atender também as novas audiências públicas. O que nós estamos fazendo é trabalhando de forma rápida para finalizar o plano diretor e atender todos os dispositivos legais. É isso aí, minha gente. O prefeito vai continuar respondendo as suas perguntas, ele continua aqui com a gente. Então, essa caldeirada tá cheirosa, o Fernando não tá mostrando lá para quem tá em casa, hein, prefeito? Pena que televisão não tem cheiro, né? Olha, o cheiro é delicioso e eu conheço essa caldeirada, hein? Espetacular. Então não sai daí, a gente volta já.